A primeira reserva natural do país celebra 50 anos. As Ilhas Selvagens, a 300 km a sul da Madeira, assumem importância geoestratégica e ganham agora protagonismo internacional. A reserva cresceu de 97 km² para cerca de 3 mil km² de mar protegido. Ou seja, cresceu 27 vezes. É agora a maior área protegida do Atlântico Norte e vê atribuído o regime de proteção integral. Nas 12 milhas náuticas ao redor das ilhas, é proibido pescar e explorar recursos minerais. Ao longo dos anos, este território foi alvo de polémica entre Portugal e Espanha devido à questão da delimitação da zona económica exclusiva. O chefe do Estado-Maior da Armada, que aproveitou para mergulhar pela primeira vez nas águas cristalinas da Selvagem Grande, garante que a Marinha tem os meios suficientes para assegurar a soberania da reserva natural. Este é território português. Quem o quiser cobiçar, tem que cobiçar contra o Estado português. Nós, a Marinha e os outros ramos das Forças Armadas, estaremos sempre atentos a isso, como é evidente. Quem não toma conta das suas coisas, mais tarde ou mais cedo é expoliado delas. Uma visão partilhada com o enviado especial do Secretário-Geral das Nações Unidas para os Oceanos, Peter Thompson, que diz que as selvagens são um presente para o mundo, foi homenageado. Lembra que o empenho deve estar no capital natural, na economia azul, numa governação para a sustentabilidade do oceano. No healthy planet without a healthy ocean, and the ocean's health is measurably in decline around the world. One of the great ways that we have of reversing that decline is to establish marine protected areas. E também aqui, o exemplo vai de quem educa. Every school should be teaching about the ocean. There's a creature called Prochlorococcus. You know, a lot of people work with the elephants and the pandas and so on. But for me, Prochlorococcus is my favorite animal. Why? It produces 20% of the oxygen in the biosphere. Without Prochlorococcus, which is the tiniest photosynthetic organism in the ocean, it is curtains for us. We don't exist. So we have to be very careful what is going into the ocean. Chemicals, plastics, excess fertilizers and so on. We have to be very careful because Prochlorococcus may not like it, and if it doesn't like it and decides to not to exist, we don't exist. Nas selvagens estão em permanência dois vigilantes do Instituto das Florestas e da Conservação da Natureza, dois elementos da Polícia Marítima e um da Autoridade Aduaneira. A reserva tem ainda postos CTT, serviços de registro e de cartório.